da dança, né? Uma narrativa muito gostosa de assistir. Especialmente depois que a Cecília nasceu, a gente vem praticamente todos os espetáculos, nós viajamos 950 quilômetros para ir. E assim, claro, tem motivos de vó para vir, mas os espetáculos são realmente muito bons. Principalmente assim, daqui, eu acho que digo uns 6, 7 últimos, quando ela começou a fazer esses espetáculos que contam uma história. É muito bonito, eu amei aquele. Sou pai da Bia. É, a Bia já está na escola, acho que desde 2013. Todos esses anos apresentando, fazendo apresentações. Estivemos sempre presentes em todas as apresentações. Eu sou Marcela, mãe da Beatriz Mota. É, como o Rodrigo já disse, ela está há 10 anos, esse é o ano de formatura dela. Ah, o Estúdio Renata Sanches sempre foi muito acolhedor, muito carinhoso e muito exigente também na questão das coreografias, as danças, sempre deixando as meninas em evidência. É uma escola muito boa e nós estamos muito felizes porque acreditamos que acabamos fazendo parte da família do Estúdio Renata Sanches. O quê? Tá, entendi. É só eu seguir a estrada dos tijolos amarelos. Então tá bom. Vamos cantar? Vamos seguir a estrada dos tijolos amarelos. Olá, eu sou a Grazi. Eu sou a mãe da Maria Alice, que é aluna do estúdio da Renata. Eu conheço a Renata há muitos anos já. Foi professora da minha irmã. Então já conheço todo o espetáculo que é essa pessoa e o profissionalismo. Maria Alice está no estúdio há 1 ano e meio aproximadamente, ela tem 5 anos. E o que eu mais admiro no estúdio da Renata é não só a capacitação dos professores, mas a forma de lidar conosco também e a maneira como minha irmã e todas as crianças são respeitadas. Então eu admiro muito e, enfim, sou fã para sei lá quanto tempo.